Alô? Oi. Quem fala aí? É Cristina. É quem? Cristina, quer falar com quem? Fale alto pra eu entender que eu sou meio louco. Quer falar com quem, dona Terezinha? É a Davi? Hã? É. Dona Terezinha? Tô levando a vida, Zé. Alô, quem tá falando? Fale alto pra eu entender que eu sou meio louco. Sim, quem tá falando? É. Você quer falar com quem? Alô? Alô, quem tá falando? Alô? Alô? Quem fala aí? É Cristina, quem tá falando? É quem? Cristina! Fale alto pra eu entender que eu sou meio louco. Cristina! É a Dazir? Quem? É a Dazir? Quem é que tá falando, por favor? Quem fala aí? Hã? É quem? Quem é que tá falando? Diga! Fale alto pra eu entender que eu sou meio louco. Hã? Fale alto pra eu entender que eu sou meio louco. Que é isso? Você tá passando trote? É a Dazir? Hã? É. É trote? Tô levando a vida, Zé. Tá levando a vida? Fale alto pra eu entender que eu sou... Você tá falando em inglês? Quem fala aí? Que zoada aqui? Quem fala aí? Eu não tô entendendo nada, tá tão longe sua fala. É quem? Tá tão baixa a sua fala que eu não tô entendendo quase nada. Fale alto pra eu entender que eu sou meio louco. Você tá no planeta Terra. Pra falar fale alto pra eu entender que eu sou meio louco. Você tá meio rouco? É. Mas... Oi. É quem? Quem é que tá falando? Fale alto pra eu entender que eu sou meio louco. Você tá pensando que é quem é que tá falando? É Davi? Que Davi, rapaz? Cê, o senhor já ligou dizendo que não é Davi não, rapaz. É. É não, rapaz. E quê? Hein? Tô levando a vida, Zé. Mas... levando pra onde? É Davi? Davi não, rapaz. É Davi, negócio de Davi. Eu sei que é lá Davi, rapaz. O senhor ficou só ligando pra cá, vai, pai. E você, como vai? É Davi? E Davi, esse velho é doido. Aliás, pra entender que eu sou meio louco. Vai doido aqui, perguntando que é Davi, que é Davi, que é Davi. É. De novo, rapaz, que não tem negócio de Davi, não. É Davi? Não é Davi não, velho doido. E as coisas lá, tudo boa? Quem que tá falando? Aqui tá tudo em ordem. Esse velho é doido, ó. Esse velho é Davi? Não é Davi não, velho doido. Aliás, pra entender que eu sou meio louco. É... falar mais alto, só você botar um carro de som buzinando nos seus ouvidos. Tô levando a vida, velho. Tá levando a vida pra onde, velho, tá falando? De quê? Pelo menos aposentado? É Davi? É não é Davi não, é Roberto Carlos, rapaz. Aliás, pra entender que eu sou meu louco. Ah, pra lá, velho doido. É Davi? Deixa eu desligar, velho doido, aqui não tem Davi não. Aliás, pra entender que eu sou meu louco. Ah, mas tá até eu morrer gritando. É Davi? Vai se lascar, velho gay. É Davi? Ele não tem o que fazer, fica só olhando pros outros, velho abestado. De quê? Vai cagar, rapaz, vai se lascar pra lá, não tem o que fazer. É Davi?